Fala pra mim! Ei! Olha a carinha! Rapaz, o negócio ficou bonito, velho! Olha o cabelo, ó! YouTube, hein? Fala o negócio. Dá um ok aí, autoria. Extintor tá ok. Ok. Abre aí. Abre ali. Dá pra ver na frente também, dá pra ver na frente. Bom dia! Bom dia! O casamento dela é 2 horas. Nossa! Ficou linda! Vim passando de pressa! Ai, que chique, gente! Que ficou! Deixa eu ver. Tem que me pegar, né? Tinha uma roupa mais bonita não pra vir no salão? Tinha, o vestido de noiva. Eu tô chegando ainda, entendeu? É, como você se sente deixando de ser senhorita agora? Pula, a próxima pergunta. Você quer ir na frente ou atrás? Na frente ali, ó. É. Aqui tinha uma maquiação, vou chegar atrasada. Eu sei disso, pode ir. Joga um beijinho pra mim. Testando, batendo a testa, teste, testando. Fala, deixa eu esperar a Steph, não? Começa a reunião. Não, a Steph tá de novo. Vamos, de pessoal, vamos sentar. Desligando os telefones. Aí, Cefei, vai ajudar um de galão aí. Oi, um abraço, a Polícia Militar. Então, nós estamos aqui hoje pra decidir o que a gente vai levar na viagem. Cefei. Hoje, 13 de quê? De outubro, né? Não, é 14, né? 14 de outubro. 14 de outubro, domingo, 10 para as 3. Estamos aqui reunidos. Está faltando um componente porque ela está de lua de mel. Ela está... Negociando. Não, já negociou não, porque ela já está grávida. Desculpa, Stephanie, mas eu sou obrigado a falar. Tem que fazer uma lista que eu pedi o Cefei e o Todinho. Eu não vi eles chegando com papel nenhum na mão aqui. E a gente está com medo de esquecer alguma coisa. Papel higiênico, né? A gente vai acampar, a gente não vai ficar em lugar nenhum, assim, de... A gente vai ficar na estrada mesmo. Então tá tudo preparado, a nossa Kombi já tá toda plotada. Falta só decorar ela por fora. Todas as cidades agendadas. Estou muito ansiosa, a expectativa tá lá em cima. E acho que todo mundo também tá super ansioso, doido pra meter o pé na estrada logo, né? Bem sugestivo. Bom, loucos pra como? O que você acha dessa chuva? A gente vai meter o pé na estrada ou na lama? No asfalto, né? Porque a maioria do trajeto é asfalto. Você que é motorista, você acha que vai rolar a gente ter que empurrar a câmera? A Kombi? A Kombi. E a câmera. Tem que empurrar tudo. E a gente vai ter que levar colchão e vocês vão ter que se virar com a barraca. Você falou que vai conseguir duas, né? E a gente vai ter que levar um fogareiro para fazer a nossa comida. Ficaria mais informal, né? Exatamente, eu queria fugir dessa parte. Mas aí seria todos os componentes na cena. Por exemplo, eu escolheria, igual eu estava falando ontem, Iona, vamos entrevistar fulano. Dois entrevistas, vai entrevistar outro, depois outros dois entrevistas. Ou vai ser todas as entrevistas, todo mundo não, na verdade, a gente queria, assim, não uma entrevista. A gente queria, eu pensei... Não, muito maçante também. Eu pensei, assim, mais um bate-papo, tá entendendo? Tipo, abordar a pessoa do nada, assim. Por isso que eu ia escrever o roteiro e tal. Fazer, tipo, umas perguntas. Porque a gente não conhece também a cultura de cada lugar. Algumas coisas a gente até conhece, né? Mas... A gente tem que pedir a pessoa para contar e daquilo ali, prestar muita atenção no que ela está falando e daquilo ali fazer pergunta. Mas Munistrei tem muita coisa perdida, mas ao mesmo tempo você chega na Casa da Cultura, apesar assim, que ainda falta muita coisa ali, você tem muito registro de pessoas, sabe? De histórias que já se passaram. E tem cidades que de repente não vai ter esses centros culturais que tem esses registros, né? Então a gente tem que buscar. Imbatível, os tropeiros. Por quê? Porque tem a peça lá dos
tropeias, tem o lugar de maior feijão tropeia do mundo e tal. Eu nem sei se é do mundo. Curitiba que é, né? Deve ser, né? Qual outro país faz feijão tropeia? Mas deve ser. Mas então assim. Mas é uma coisa que eles indicaram porque é viável para a cidade. Mas essa não é a nossa intenção. É divulgar assim, as belezas da cidade e tal, a gente vai fazer isso, mas o principal é aquilo que a gente discutiu, né? De estar buscando identidade mesmo do local. Então eu não sei se Batiba ou se outros, se todas as cidades têm esse um centro cultural, uma casa da cultura, um museu, sei lá, que conte a história do local. Uma coisa mais dinâmica, se a gente apresentasse, a gente apresentando mesmo. Guaçuí, na hora, pelo menos, dá uma rapidinho, depois vai falar as informações. A gente tem que ter, a gente só vai ter essas informações lá. Então, pega uma informação básica e a gente lê apresentando mesmo. Não dá certo. Escolhe a igreja de Guaçuí, por exemplo. Ah, a gente vai lá e fala, mas assim, isso vai tomar muito tempo da gente, porque até você decorar, a pessoa erra na hora que está falando. Então, a igreja foi fundada em tal ano e tal. Como você vai decorar isso assim? Não, a gente, por exemplo, falar o aspecto geral da cidade. Porque na verdade, olha só, um episódio, cada cidade vai ter em média 10, a gente falou 10 minutos, mas acho que rola até 15. Acho que vai dar até mais. A gente tem que fazer uma coisa que seja mais jovem, uma linguagem mais... Exatamente, uma linguagem mais direcionada para os jovens. Agora, eu acho que rola a gente fazer algumas críticas. Eu acho que as críticas que a gente tem que focalizar na crítica é a questão do pertencimento, da falta de consciência de pertencimento do pessoal do Paparaó. E as pessoas, assim, eu sou de Ministério, eu sou de... Vitirano, sul de Divino São Lourenço, eles nunca falam, eu sou do Caparaó Capixaba. Essa é a intenção, pertencimento. Igual Dores é a cidade que fica perto ali da... Que eu tentei colocar na primeira semana as cidades mais próximas, mas aí Dores não pôde, teve que passar para outra semana. E tinha um dia vago na quinta-feira da semana que vem, e Iuna também não pôde na segunda-feira, passei Iuna para quinta. E... Terça até é quem tem? Terça e Irupi. A primeira tem tudo ali. E Bitirama e Divino São Lourenço não deram assim, muita certeza, não, mas colocaram a pessoa à nossa disposição. Então, assim, cabe a cada cidade. Essa parte politicamente correta de filmar, cabe a cada cidade informar. A gente vai lá e vai filmar o que eles indicaram pra gente, porque que representa na concepção deles a cultura. Se não tiver nada, se tiver fraco, isso é o problema deles. Agora que a gente vai buscar nós mesmos depois. Se quiser pelo Tecnotruto também, tem uma matinha. Tecnotruto. Muito bom. Que ali tem uma. Mas aí tem que só andar pra caralho. Ah, não. Morrão. Andar na pelo menos você pega, entra na mata um pouquinho. Não aguento, gente. Eu morro do coração, me dá um infarto. A trilha do Caparaó. Um monte de trem aqui. A guerrilha do Caparaó. Foi onde? Foi no Bitirama. Bitirama, né? Bitirama. Tecnotruto é onde? Bitirama. Ali faz, você simula a trilha. Santa Marta, pega uma, né, trilha de Santa Marta. Então por isso que a gente tem que. A nossa parte que a gente vai filmar, essa irreverência, é o que vai chamar a atenção. A gente tem que fazer. Vai ter coisas engraçadas, se tiver, vamos colocar. Não coisa moral, atenção, mas assim, coisa engraçada a gente vai colocar. Levou um tombo, vamos colocar. Falou uma piada engraçada, vamos colocar. Muito cuidado. Máscarazinha. É uma máscara. Tiazinha. Nossa, uma máscara do Jason de terror pra dar um susto em alguém lá. Vou levar o Jaime. Ah, dá pra fazer. Leva! Leva ele. Adoro. Vai, foda. Vou levar o Jaime. E ele vai sentar aqui. Não, já vou botar e filmar, fazer uma pegadinha com ele. Ele vai sentar aqui, vai conversar com ele. O Jaime é um boneco? É. Eu não conheço o Jaime. Tem que lembrar. Eu tomei um susto uma vez. Aí eu fui, botei dentro do banheiro, só que ela nunca tinha visto. Ela achou que Jaime, que era um bonequinho pequenininho, assim, igual aquele do Brinquedo Assassino. Ela entrou no banheiro, falei, ó, quer ver? Fui lá, botei, ela entrou no banheiro, aí todo mundo sai. Ela entrou, fechou a porta. Rapaz, ela fechou e não tinha olhado, não fechou a porta e tal. Falei, ah, acabou. Da pouco, só, uou! E assim, ó, arranhando a porta, velho. A unha da mulher quebrou todinho.
Mulher, eu falei, vai morrer, moleque. E ela ficava assim, eu não conseguia falar, não conseguia gritar, não falava nada. Eu não gritei, eu não, falei, cara. Eu achei que era pequeno. Aquilo dá medo. Quando ela acendeu, ela olhou, quase caiu pra trás. Tá combinado. Que horas amanhã de sai? 5 da tarde? Não, aí o horário que vai sair, você tem. Aí depende. Esse horário que a gente, depois que conseguir tudo, tiver tudo dentro da Kombi. Chega, né? Sacabrada, hein? Não temos praias, mas temos cachoeiras, sereias de água doce no topo da pedreira. O valho que cai sobre a ponta matinal nos dá forças para espantar o mal. Não temos praias, mas temos cachoeiras, sereias de água doce no topo da pedreira. O valho que cai sobre a ponta matinal nos dá forças para espantar o mal. Quando Deus fez o ar, o fogo se queimou. Quando ele fez a água, a terra se molhou. Nos deu toda a alimentação natural e a cura que vem da erva medicinal. A relva selva que se recuperou do hiperrosto, sabia me convidou. Saí da Babilônia pra tomar um ar. Quem sabe nunca para ó que eu vou ficar. Não temos praias, mas temos cachoeiras, sereias de água doce no topo da pedreira. O vale que cai sobre a planta matinal nos dá forças para espantar o mal. Não temos praias, mas temos cachoeiras, sereias de água doce no topo da pedreira. O vale que cai sobre a planta matinal nos dá forças para espantar o mal. Na água cristalina quero me banhar, sentir o vento frio em minha pele tocar. Toda a magia de uma noite de lua, o sol me acorda cedo pela mata caminhar. Subir a serra pra louvar o Criador, sentir a vibração da paz e do amor. Queima um incenso que é pra purificar. Quanto mais subo, vejo a Babilônia queima, queima. Não temos praias, mas temos cachoeiras, sereias de água doce no topo da pedreira. Orvalho que cai sobre a planta matinal nos dá forças para espantar o mal. Não temos praias, mas temos cachoeiras, sereias de água doce no topo da pedreira. Vale que cai sobre a planta matinal nos dá forças para espantar o mal. Sereias de água doce no topo da pedreira. O vale que cai sobre a planta matinal nos dá forças para espantar o mal. Não temos praias, mas temos cachoeiras, sereias de água doce no topo da pedreira. O vale que cai sobre a planta matinal